bonecos e bonecas, beleza? Resende meu aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez está trazendo pro canal mais um Funnyack! Bom, pessoal, vlog de hoje, estou aqui com o Bibi Tato, aqui, né? Do canal Bibi Tato. Oi, gente, tudo bom com vocês? E aí, galera? Ô, oh, tô meio triste, aqui, mano. Por quê? Que da última vez que eu apareci aqui no seu canal, eu tava com essa blusa. É? Uhum. Mas é que, pô, você só tem duas. Não, a galera fala que eu e você não troca de roupa, né? Não troca. Que eu tenho as mesmas roupas, você também tem as mesmas. Enfim, velho, dane-se, as roupas dane-se são também. Minhas. Eu não ligo, se eu quiser usar 300 vezes eu vou usar, tá bom? Bom, enfim, gente, o que acontece? Nós estamos aqui em Recife porque nós viemos aqui pra apresentar o Festival ADR. Tá? Aliás, nós fizemos João Pessoa ontem e Recife hoje, foi muito legal, muito obrigado a todas as pessoas que vieram aqui, sério, muito obrigado mesmo. E galera, seguinte, semana que vem tem Rio de Janeiro e Santos, então comprem os ingressos, mas corre, porque vai esgotar, tá? Corre pra comprar, pede pro seu pai, pra sua mãe comprar hoje já, pra você não perder, Rio de Janeiro e Santos, vai ser sensacional. E mano, você pode conhecer a DR inteira num show. Dia só! Vai ser maravilhoso. Então, é isso. Pede pros seus pais, tá bom? O outro aviso é que se você quiser ir pra Disney comigo, meu amigo, velho, sério, tá aqui na descrição um pacote, dá pra dividir em 12 vezes. A gente vai pra Disney, vai conhecer o Mickey, o Pluto, o Pato, sei lá, todo a mundo. Minnie. Vai ser muito massa, tá? Então, pede pro seu pai dar uma olhada aqui embaixo também. Fechou? E se você não é inscrito no canal, se inscreve, porque daí, mano, a gente vai chegar a 13 milhões. Faltam 20 mil inscritos pra gente chegar a 13 milhões. E aí eu vou ser a pessoa mais feliz do universo, tá bom? Bom, gente, o que acontece? Hoje nós vamos fazer aqui uma tag muito legal chamada Like, Dislike ou Grava Junto, que é uma tag muito interessante. Ela me passa um grupo de 3 pessoas e eu tenho que falar quais dessas 3 pessoas eu dou like, dou dislike ou eu gravo junto. Fechou? Tipo aquela tag do Casa, Mata ou Beija, né? Então, like, dislike ou grava junto. Então, vamos que vamos, Bibi, vamos ver quem começa aqui. 3, 2, 1, pá! Pá! Troca. Pega tá. Essa. Você começa então, vai lá, me passa um grupo de 3 pessoas pra eu poder falar quem eu dou dislike, quem eu dou like e quem eu gravo junto. Tá. Primeiro é Lucas Neto. Lucas Neto. Muca Muriçoca. Muca Muriçoca. E Gato Galáctico. Gato Galáctico. Tá. Os 3 eu gosto. O Muca é o que eu tenho mais assim, afinidade. Que a gente já, pô, na minha festa 10 minutos ele foi, já saímos juntos, já curtimos. Ah, enfim, já dormi até a casa dele. Então a gente é bem amigo. Eu acho que eu gravaria junto com o Lucas Neto, porque a gente tem um público parecido, né? Ele tem um público bem criança, eu também tenho um público criança, então seria bem legal um vídeo. Ia ser da hora. E a gente faz um conteúdo parecido também. Então eu gravaria junto com o Lucas Neto, porque eu também conheço ele bastante. O Muca eu dou like. Ah, mas aí sobra o Gato Galáctico pra dar dislike. Não tem um neutro aí? Não. Não? Tem que dar dislike a alguém. Então eu vou dar dislike no Gato Galáctico, mas é porque, enfim, não sobrou muita coisa. Nada contra? Nada contra, nada tá. Contra. Tá. Vai, agora minha vez, vamos lá, Bibi. Você vai ter que dar like, dislike ou me falar que grava junto para Felipe Neto, vamos ver, Felipe Neto, Christian Figueiredo ou Ted. Vamos lá, vamos ver o que Bibi vai dizer. Eita! Vamos lá. Tá, ó, dos 3, eu já gravei com o Chris. Já? Só? Já gravei com o Chris, só com o Chris. Então, eu acho que eu vou dar dislike no Chris, porque é meio que... Já gravei com ele, nossa, então... Christian, velho. Mas eu... Não, eu gosto muito dele. Nossa, Christian. Mas, Christian, tipo... olha isso, velho. Tá te zoando aqui no meio do vídeo. Não, já... é porque eu já gravei com ele. Então, agora tem o Ted e o Felipe. Tá, eu acho que eu gravaria, então, com o Ted. Porque eu acho que o meu conteúdo... Ele é bonito. Não. Hã? Não. Não? Não. O que você tá vermelho, já? Não tô vermelho. Eu tô totalmente normal. Não tá, olha essa rosidade aqui, ó. Acabei de tomar banho, mentira. Meu é minha bochecha vermelha mesmo. Mas eu gravo junto com o Ted, então. E dou like pro Felipe. Beleza, então você dá dislike no Christian. Sim, aí, mas Christian. Eu gosto muito do Christian. Você vê, né, como as coisas são, né?
Um dia você grava com a pessoa, no outro dia ela tá dando dislike em você. Tá pensando em você. Você vê que... Brincadeira. Meu Deus do céu, velho. Bom, enfim, vamos lá, vamos pro segundo grupo, que é o grupo que a Bibi vai me mostrar agora. Vai lá. Vamos lá. Lucas do Inutilismo. Aham. Uhum. Lucas Lira. Lucas e quê? Lira. Lucas Lila, ela falou. Lira. Lucas Lira. E Mauro Nakada. Mauro Nakada. Caraca, velho. O Lucas Lira eu gosto bastante, é um cara que eu acho muito legal. Eu gravaria junto com o Lucas Lira. Agora entre o Mauro Nakada e o Lucas do Inutilismo, cara. É, ferrou. É que o Lucas do Inutilismo eu não conheço. Tipo assim, eu acho que é um dos únicos, um dos poucos youtubers que eu não conheço ele pessoalmente. Eu não conheço muito do canal dele. Ele é muito legal. É? Uhum. Gente boa? É... Mauro Nakada, eu sei que ele é legal. Ah, eu vou dar like no Mauro Nakada, eu vou dar dislike no Lucas do Inutilismo, mas nada contra o Lucas do Inutilismo, é porque eu não, realmente não conheço ele e não conheço muito bem o conteúdo dele. Você conhece ele aonde? Ah, é. Como ele mora em São Paulo, eu também sempre se tromba nos eventos e tal. Ah, tá. Ele é bem legal. Entendi. Bom, é isso. Beleza, vamos pra agora o meu segundo grupo. Tá, vamos lá então. Vamos ver. Cocielo. O Whindersson e Castanhari. Nossa, agora bateu forte, hein? Bateu. Já gravou com nenhum deles? Não, nunca. Nunca gravou com nenhum deles? Não. Só o Whindersson chamou mais vezes, mas eu tava ocupada e eu nem fui. Ah, entendi. Mas, meu, os três seria muito legal gravar com eles, mas vamos lá, tem que escolher alguém. É, tem que escolher. Tá. É, gravar junto, é porque o Whindersson nunca grava com outro canal. É, então acho que não tem muito a ver gravar com ele. Tipo, eu me sentiria, tipo, meu, o que eu tô fazendo aqui? Você agora? Seria a plateia dele. Eu seria a plateia. Eu dou risada de tudo, então seria sensacional. Então, eu acho que eu gravaria junto com o Cocielo. Desafio Travessão? Desafio Travessão. Nossa, eu sou bom, hein? Ah, é bom. Tô falando, sou bom. Eu jogava uma bem quando eu era pequena. Meu Deus do céu. Quando Enfim, você era pequena, como é? Quando eu era menor. Mais nova, no caso. Mais novinha. É, então, gravo com o Cocielo. Dou like no Whindersson, porque ele é muito engraçado. Muito engraçado, muito engraçado. E eu dou dislike no... Dislike em Castanhari. Castanhari. Nossa, Castanhari do céu, velho. Mas eu não tenho nada contra, é porque... Mentira, mentira. Tava falando pra mim que eu odiava você. Mentira, mentira, mentira. Meu Mas Deus seria céu. Muito legal gravar com todos os três. Gente. Você vê como as coisas são, Castanha? Você me fala bem dela esses dias. Falou bem. Falou. Ótimo. Gosto do conteúdo da Bibi e tal, da hora. Ela vai lá e te dá dislike. Você vê como são as coisas, né, Bibi? Você vê, vai lá. Bom, ok. Agora, sua vez, me passa aí o terceiro grupo. Vamos ver. Terceiro grupo. Agora é só menina, hein? Só menina? Só menina. Eita! Jade Picon. Eita! Flávia Pavanelli. Eita! E Luísa Sonza. Luísa Sonza, beleza. Tá, eu gravaria junto com a Flávia Pavanelli. Mas não é por beleza, não. Não. Gravaria juntos por gravar. Tá vermelho por quê? Nossa, eu não fiz vermelho com essas coisas. Eu juro que eu não fiz vermelho com essas coisas. Eu gravaria junto com a Flávia Pavanelli, tá? Sei lá, uma tag, sei lá, beijo caso lá. deixa eu ver. Eu gravaria com a Flávia Pavanelli isso. É, Jade Picon... Não. É que é tenso, é porque ela... Não sei. Ela tem idade? Não, mas não tem nada a ver esse negócio. Não tô falando que tem nada a ver, porque a gente tá falando de like e dislike, né? Do vídeo dela. É. Luísa Sonza. Ah, acho que eu dou like na Luísa Sonza. Porque ela canta bem. Né? E eu acho que eu tenho que dar dislike na Jade Picon. Uma pena. Uma pena. Mas eu vou ter que dar dislike na Jade Picon. Tá bom? Acho que alguém quer dar like na Jade Picon aí atrás. O Pedro que tá gravando a câmera, ele tá triste. Eu fiz assim, deu dislike na Jade Picon, ele fez assim. Não. É, acontece, tá bom? Tá bom, então agora vou pro terceiro grupo agora, que é um grupo polêmico. Vamos lá então, último grupo. Pokey, Senhor Pedro
Ou Rezende, também conhecido como eu. Você sempre faz essa piada, né? Eu sempre. Ah. É, vamos lá. Mas a gente já tá gravando junto. Nossa, deu uma tontura aqui, velho. Juro, deu uma tontura aqui. Que minha nossa senhora, velho. Que isso, acho que foi esse movimento que eu fiz. Caraca, moleque. Tá, vamos lá. Eu gravo junto com o Rezende, que é o que vai mais dar view. Safrada, eu sou besta. Conversão, interesseira. E fala muito. Vai. É, tá. Gravo com o Rezende, então, porque é uma pessoa que eu gosto muito, porque sabe? Eu sou bonita. Tipo, né? Porque vai dar view. Nada a ver. É. Jamais. Eu dou like. Quem que é as outras duas? Senhor Pedro e o Poki. Oi, não, é, cara. É que se eu falar que eu dou like no Poki, eu morro depois desse vídeo. Não, e meu celular cai. Cai, ele taca no chão. É, você vai ter que ser obrigado a dar like. Eu vou ter que ser obrigado a dar like, eu tô sem like, like, ó. Like na naré, ele tá olhando o cara de brava já. Tá, então, triste, olha a cara dele brava. Like no Pedro. E dislike no Poki? Dislike no Poki. Ah, mas eu sei por que você tá dando dislike no Poki. Por quê? Porque ele tá me trolando com a placa. É. Então, dislike no Poki, eu todo mundo dando dislike no Poki. Vai no canal do Poki. Foi esse muito engraçado. E eu, mano, imagina. Você não vai dar uma coisa, não. Mas o Poki nem liga pra isso, vamos fazer. Mas é muito bancado. Faz isso não, galera. Juro por tudo. Não faz. Mas muito bom. Não faz não. Bom, gente, é isso aí, tá? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, não se esqueçam de clicar no gostei, tá? Deixa muito joinha no vídeo, muito like. Sabe por quê? Porque se esse vídeo aqui tiver 100 mil likes, dá a câmera aqui. 100 mil likes, nós vamos ter o beijo dos dois. Quê? Nossa, tá maluco, né? Vai. Ó, a cara dela. Não é, gente, não é. Isso não vai acontecer. 100 mil likes. Não vai acontecer. Não vai acontecer. Olha, o nariz dele brilha. Bom, gente, é isso aí, tá? Tamo junto, um beijão pra todo mundo. Se inscreve no canal aqui, se inscreve no canal da Bibi também. Valeu, se inscreve no canal do Pedro também. Valeu, falou e... Tchau!